generosidade, captura. E finalmente terei tudo o que tanto mereço. Respeito, reconhecimento. E finalmente serei capaz de me juntar à guarda. Cantar? Você quer que eu cante? Bem, se pra te capturar terei que cantar, então que seja. Vou logo te avisando, humano. O grande Papyrus é ótimo em tudo, inclusive cantar. Veja só como é que se faz, humano. 3, 2, 1. O grande Papyrus irá cantar e com sua voz ele vai arrasar. O mano chato alto lá faz sua alma se azular. Na guarda real Papyrus estará assim que eu conseguir pegar a alma do humano poderoso que você está. Trico capa, Papyrus vai te mostrar como se faz um espaguete cozinhar. Não vem ao caso eu aqui te mostrar, porque em breve capturado será. Trico capa, Papyrus vai te mostrar como se faz um espaguete cozinhar. Não vem ao caso eu aqui te mostrar, porque em breve capturado será. O grande Papyrus já cantou e com sua voz ele arrasou, mas com tudo ele se cansou, então acabou. Tá. Hã? Então você não... Tudo bem. Parada aí, humano, por que você foi tão maldoso? Você não vai ter perdão, você é um monstro. São todos iguais, não muda nada, são uns merda, como você. Você não tem vergonha na cara, não. Eu estou prevendo um futuro que vai dar muito ruim. Você queria ter um tempo ruim. Você tá apenas assistindo. Isso tá muito familiar. E a sua namoradinha me lembrou uma pessoa. Ela era uma assassina de irmão. Perdi tudo. Você vai morrer. É um belo dia pra cantar, é um belo dia pra queimar o inferno! Você não tem capacidade de me vencer. Eu controlo o espaço e o tempo. Este será seu último julgamento e você vai morrer agora. E eu vou invadir cada universo que os humanos já mataram muitos monstros. Eles vão morrer nas minhas mãos de muito sofrimento do céu. É um belo dia lá fora. Os pássaros estão cantando. As flores estão desabrochando. Em dias como esse, humanos como você deveriam queimar no inferno.